Oi, gente, Roberto Rilubiscaro aqui, um dos maiores ícones da chamada Era de Ouro de Hollywood, né, quando os grandes estúdios imperavam por lá, foi o Cary Grant. Eu assistia a vários filmes dele enquanto eu crescia, filmes do Alfred Hitchcock, né, ele participou de Notorious e outros, algumas comédias. E assim, eu nunca pesquisei, eu não sabia nada sobre a vida dele. É, até porque o último filme do qual ele participou foi um ano antes de eu nascer, em 1966, né? É, eu já assisti, sei lá, Charada com a Audrey Hepburn, assisti os mais importantes, assim. E me lembro e sei que a imagem que ele projetava sempre era aquela imagem do homem chique, suave, debonair, né? Como diz em inglês. De bem com a vida, bonachão. Só que, claro, né? Esses astros de Hollywood sempre têm um lado mais sombrio. E aí eu descobri esse lado mais sombrio assistindo aos 4 episódios da minissérie Arte. Então tem que colocar que é uma produção da ITV, né? Lá da TV, uma TV lá da Inglaterra. Tem que botar o negócio, tá vendo? A série nos trilhos. A minissérie não se chama Carrie, ela se chama Arte. Então, não é, na verdade, a construção da carreira deste ícone, embora isso vá aparecer, claro, não vai deixar de acontecer, mas não com detalhes. O que acontece aí nessa série, chama-se Arte, e o nome real dele era Archibald, Archer. E aí, então, é a transformação do Art no Cary Grant e como que o Cary Grant, já na sua madurez, tentou elaborar o passado difícil que ele teve, né, na infância, que foi horrível. Como eu não conhecia nada, teve uma reviravolta da trama, assim, que eu fiquei, ah, rapaz, isso é suficiente para deixar qualquer pessoa maluca. E eu não vou dar spoiler aqui. Só que antes de continuar, eu gostaria de convidá-los a se inscreverem no canal Robertando, curtir os vídeos, compartilhá-los, agradeço bastante. Então, é uma minissérie sobre como que você constrói uma persona, não apenas para ter uma carreira, né? Para ser um astro de cinema, mas uma persona para deixar um passado traumático e horrível para trás, tá? Isso no mundo atual, que pode falar, nossa, que alguém, né, no século XXI das redes sociais vai se interessar por um cara que o último filme foi em 1966, ninguém conhece mais. Então, as pessoas vivem construindo personas hoje em dia através dos nossos canais de rede social, né? Então, você tem as vidas do Instagram, que a gente sabe que não são totalmente do jeito que são mostradas no Instagram. A diferença é que hoje elas são mostradas o tempo todo, a gente tem acesso a elas, inclusive as celebridades, ou pelo menos representantes dessas celebridades, nas redes sociais. Na época do Cary Grant, você tinha toda uma mística, né? Porque essas pessoas eram inalcançáveis. Mas por trás daquela fachada chique e elegante, havia um cara bastante maltratado psicologicamente. Então, o filme vai tratar, e salteando no tempo, né? Nos anos 80, nos anos 60 e vários momentos da infância, construção da carreira, de como que alguns elementos traumáticos da vida dele, ele teve uma infância miserável, tanto econômica quanto emocionalmente. O pai dele era um regaço, vai fazer uma coisa com ele assim que você fica, né? Como eu falei, eu não sabia nada da vida. Quando eu fiquei sabendo de uma revelação, eu falei, Jesus, esse velho tinha que ser doido, velho, porque a gente já pega ele como Cary Grant já sessentão, né? E aí, então, você vai ter aquela construção de série que eu falo que é bastante psicanalítica, né? Porque, assim, a gente apresentado quando o Art é criança, ele não era Carrie, ele era Art ainda, ele tinha que ir para a escola com calças horríveis, porque ele não tinha dinheiro para comprar calça, a mãe dele tinha que fazer. Então, aí isso explica, sabe assim, por que que o Cary Grant, então o superstar, ele era todo
fanático por roupa, né? É, a casa dele não era legal, então sempre mais ou menos. Ah, então é por isso que ele virou tão compulsivo, assim. A pessoa tomava pegava um copo de água e ele já ia colocando aquele negocinho coaster, chama em inglês, para a pessoa colocar o copo, o porta-copo, não sei o quê. É, e tudo isso visto, né? A partir de um dos últimos relacionamentos dele, que foi com a Diane Caron. Aliás, o filme bastante baseado, série, bastante baseado em entrevistas com ela, com a filha dela, baseada na autobiografia, né? Quando ela fala desse casamento com o Cary Grant. Tanto a Jennifer Grant, a filha, a única filha, quanto a Diane são produtoras executivas. Você fala, ah, então vai ser edulcorado, né? Eles vão falar o tanto quanto possível de uma lenda de Hollywood. Você não vai querer destruir essa lenda, mas a gente vai acabar entendendo essa lenda, né? Por que que ele era daquele jeito. No finalzinho da carreira, ele morreu, inclusive, fazendo isso. Eu me lembro quando ele morreu. Eu não lembrava do ano, né? Pesquisando o Wiki 1986, mas eu me lembro. Ele estava fazendo uma turnê solo, né? Na qual ele respondia perguntas de fãs, né? É muito. A série, ele é muito assim. Por que que ele está fazendo isso? Eles precisam de aplauso, né? E aí, então, nessas perguntas que vão fazendo para ele, ele vai então lembrando de coisas do passado, tanto da relação com a Diane, quanto com a filha e quanto com como que formou a carreira, como que foi. Você vai ter um monte de flashbacks para vários tempos, tá? Também é a história de como que uma criança, né, acabou mudando a vida daquela pessoa, trazendo um pouquinho de felicidade, pelo menos, para aquela pessoa. E aí também você vai entender por que ele demorou tantos anos para ter filhos, né? É tudo bem explicadinho, assim. É aquela coisa que parece, por isso que fala, essa abordagem meio psicanalítica, né? Isso aqui tem uma explicação aqui na infância, como se só tivesse uma e como se fosse fácil. Mas ok, eu não estou detonando, não. Isso torna a coisa ficcionalmente, né, mais palatável. Então, ele é assim, para quem gosta de dramas psicológicos, para quem gosta de história de escândalos da Hollywood da Era de Ouro, tá? Os atores tão bons. É claro, você vai ter alguns atores britânicos fazendo sotaques norte-americanos bastante na corda bamba, né? Nem todo mundo tá tão bem para fazer sotaque. E algumas, eu me lembro de alguns atores, né? Então, olha, você vê, nossa, mas essa aí é a Grace Kelly? Onde que essa moça é a Grace Kelly, né? Não tem nem o glamour, assim. Tem umas horas que você fala, mas essa pessoa não tem o glamour, né, é necessário para que ela se tornasse Grace Kelly. Mas são coisinhas menores. Claro, é uma produção da ITV, ela não vai ter a grana. Então não tem aquela coisa opulenta, suntuosa, que seria uma produção da HBO. É uma produção da ITV, né? Mas assim, conta, né, como que alguém se reconstruiu. E aí, quando ele se reconstrói, né, de arte para Carrie, ele tenta fazer de tudo para largar o arte para lá, mas não consegue. Só que daí ele vai achar um jeito. São assim, os ônus e os bônus que ele teve que enfrentar e que as pessoas ao redor dele tiveram que enfrentar devido a tudo aquilo que ele conseguiu, né? Que ele teve que fazer para tentar sobreviver. É o que ele fala no começo. A série é bem explicadinha, assim. Alguém pergunta, quem é Cary Grant? Ele fala, Cary Grant é uma personagem que eu construí para poder sobreviver. Aí você começa a ter as lembranças, né? Da infância horrível, de como que ele foi para os Estados Unidos, de como que ele começou a carreira lá. Mas lembra, focando sempre no relacionamento da Diane Caron, lá dos anos 60, que durou alguns aninhos. Depois ele teria uma outra esposa, porque aí no filme eles falam, ah, ela tem 30 anos mais, jovem, sei lá. A última esposa dele seria a quinta, não sei. Era quase 50 anos mais nova. E aí, é claro, eles não deixam de. É aquela história, né? Faz que vai, mas não vai.
Existem rumores de que a sexualidade do Cary Grant era meio fluida, né? Então aí tá sendo dito. Eles têm que falar, só que sem falar, né? A pergunta para ele lá, não, eu chamei muitas pessoas na minha vida, já fui chamado de gay, mas nunca liguei. Aí eu pensei, como não ligou? Você processou o Chevy Chase, né? Um comediante britânico lá quando chamou de gay. Então ligou, sim. Enfim, tem as suas coisinhas, né? Os experimentos dele com LSD, não pode deixar de falar, mas são coisas mais periféricas, assim, que tem hora que eu falei, não sei. É assim, se não tivesse esse negócio do gay aí, as pessoas iriam reclamar. Eu acho que não precisava reclamar, porque do jeito que está colocado, dá para sentir que o roteiro fez só por, sabe assim, como isso é meio. Muita gente fala que ele teve um caso com o Randolph Scott, sei lá, quando eles moraram juntos, que era um outro astro lá da época, Joe de Hollywood. Sabe quando você parece assim, aquilo foi colocado no roteiro porque não tinha muito jeito de não colocar, para não, mas acaba não fazendo efeito nenhum. Até porque a própria filha dele já falou mal de uma vez, né? Assim, ela é daquele time. O pai não tinha essas tendências, né? Então, não sei por que apareceu na minissérie. Mas talvez aí para as pessoas depois irem pesquisar. Mas de forma geral foi legal, eu maratonei. Tá? Gostei bastante. O ator James Isaacs, né? Parece que chama. Tá ótimo. Thomas Isaacs? James Isaacs? Nossa, mas eu não vou regravar esse vídeo, não. Tchau.